estudantes do quinto ano, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Eu sou a professora Laiane e é um prazer estar aqui com vocês. Antes de iniciar a nossa aula, vamos relembrar daqueles cuidados bem importantes? Não esqueça de lavar as mãos com frequência, higienizar o seu material escolar antes do uso, usar máscara sempre que precisar sair de casa e manter a distância. Com esses cuidados, você cuida de vocês e das pessoas de quem vocês amam. Vamos ver quais os materiais nós vamos usar na aula de hoje? Então, hoje nós vamos precisar de caderno, lápis, borracha, apontador, uma régua e aquela folha de papel que eu pedi na aula anterior e nós não usamos. Vou pedir para vocês registrarem no caderno a data de hoje, aula 24 de língua portuguesa. Um tempinho para vocês separarem os materiais e fazerem os registros. Relembrar o que vimos na aula anterior? Na aula anterior, nós conversamos sobre como seria a vida sem os eletrônicos. E eu pedi para que vocês registrassem no caderno a opinião de vocês. O que você faria se não existisse mais os eletrônicos? Vimos que duas crianças optaram por jogos de tabuleiro. Também fizemos um desafio de pontuação para saber como está o conhecimento de vocês sobre jogos que não são eletrônicos. Lemos o texto Aspectos Históricos sobre os Jogos de Tabuleiro e fizemos algumas atividades de interpretação desse texto com o Jogo da Velha. E para a aula de hoje, o que será que nós vamos trabalhar? Vamos rever e ler aqui junto comigo o texto que lemos na aula anterior? Então, acompanhem comigo. Aspectos históricos sobre os jogos de tabuleiro. Sua origem parece estar ligada às primeiras cidades de que se tem notícia. Há alguns milhares de anos, nas regiões do Antigo Egito e da Mesopotâmia, hoje Iraque, foram encontrados em escavações arqueológicas, objetos e desenhos que parecem ser ou fazer referência a jogos de tabuleiro. Há traços de que mais tarde os jogos tenham aparecido em vários lugares do mundo antigo, tais como Índia, China, Japão, Pérsia, África do Norte e Grécia. Depois, os jogos de tabuleiro chegaram até Roma e outros países da Europa e os países árabes. Jogos de tabuleiro são todos aqueles que, disputados por uma ou mais pessoas em uma base ou tabuleiro, que pode ser de metal, madeira, marfim, pedra, plástico, papelão, ou outro material no qual peças são movimentadas, colocadas ou retiradas do tabuleiro, obedecendo às regras pré-estabelecidas, podendo ser classificados como jogos intelectuais. Alguns exemplos típicos de jogos de tabuleiro são
xadrez, dama, gamão, banco imobiliário, jogo da velha, ludo, mancalas, trilha, go. Texto de Rita de Cássia Almeida. Lembraram do texto que lemos na aula anterior? Vamos conhecer um pouquinho sobre o aspecto desse texto? Então, vamos lembrar que esse texto é formado pelo título, Aspectos Históricos sobre os Jogos de Tabuleiro. Temos a autora, que é a Rita de Cássia Almeida, e temos a fonte, o site, de onde eu retirei o texto. Esse texto é escrito em parágrafos. Vamos marcar? Este é o primeiro parágrafo que vai falar sobre a origem dos jogos, que foi no Egito e na Mesopotâmia. O segundo parágrafo vai falar que os jogos depois apareceram em outros lugares do mundo e ele cita vários países. O terceiro parágrafo vai falar sobre as características dos jogos de tabuleiro, os materiais que o tabuleiro pode ser feito e como esse jogo pode ser jogado. E o último parágrafo nos traz exemplos de jogos de tabuleiro. Bem, o que é importante vocês saberem? Que os parágrafos que e no qual o texto é dividido, cada um traz uma informação diferente, como eu falei para vocês, mas todos estão relacionados ao título do nosso texto. Neste caso, o parágrafo foi marcado pelo recuo, o distanciamento da margem para ser iniciado. Existem outras formas de marcar o parágrafo, como no espaçamento entre eles. Neste caso, foi utilizado o recuo, que é geralmente a forma com que vocês marcam o parágrafo nos textos que vocês escrevem. Certo? Lembrado o texto, vamos realizar uma atividade para retomar a sequência. Vamos relembrar então o texto? Anotem no caderno o número 1. Essa será a nossa primeira atividade. Qual é o desafio de vocês? Ler cada uma dessas frases que estão abaixo das peças de xadrez e colocar lá no caderno a ordem em que essas informações aparecem lá no texto. Para vocês não precisarem copiar todas as frases, vocês só precisam anotar o nome da peça do xadrez, já que o xadrez é um jogo de tabuleiro. Certo? Então, eu vou dar um tempo para que vocês anotem no caderno a ordem em que as informações aparecem lá no texto. Qual apareceu primeiro, a segunda, a terceira e a última informação, registrando o nome das peças. Tempinho para vocês. Thank you.
Então, fizeram o registro? Vamos conferir aqui comigo? Eu trouxe as filipetas separadas para a gente poder organizar. A primeira informação do texto foi alguns exemplos sobre jogos de tabuleiro? Não, né? Então, vamos retirar esta frase daqui e colocar lá para baixo. A primeira informação foi: apareceram em outros lugares do mundo, como na Europa? Essa também não foi a primeira informação. Sua origem pode estar ligada ao Antigo Egito. Essa foi a primeira informação lá no texto? Sim, esta foi a primeira informação. Além do Egito, a origem também está relacionada à Mesopotâmia. A segunda informação foi que apareceram em outros lugares do mundo, como na Europa? Sim, o segundo parágrafo nos traz vários exemplos de países onde os jogos de tabuleiro apareceram. A terceira informação foi: podem ser classificados como jogos intelectuais? Sim, o final do terceiro parágrafo nos traz essa informação. E a última informação: alguns exemplos de jogos de tabuleiro. Isso aí, o último parágrafo nos trouxe vários exemplos sobre esses jogos. Conferir lá nos slides para ver se vocês acertaram a sequência. Então, o primeiro é o rei, o segundo o cavalo, o terceiro o peão e, por último, a frase com a torre. As suas anotações precisaram ficar assim. Eu vou dar um tempinho bem curtinho para que vocês possam fazer essa correção no caderno. Conferiram os registros? Tudo certo aí no caderno? É bem importante que os seus registros estejam sempre corretos. Vamos para a atividade 2 e ficar de olho na palavra? Eu trouxe aqui para vocês dois significados da palavra tabuleiro. Eu vou dar um tempo para que vocês possam ler esses dois significados e encontrar qual deles é o significado referente à palavra tabuleiro no contexto em que nós estamos usando na nossa aula, ou seja, que se remete a jogos e peças que são movimentadas e tiradas, certo? Um tempinho para vocês anotarem no caderno o número do significado. Anotaram qual foi o significado? Vamos conferir olhando no dicionário? Superfície de madeira, marfim e etc. Para nela se jogar xadrez, damas, gamão e etc. Então, o significado correto era o 2. Vamos ver o trecho do texto que nos conta isso? Lá no penúltimo parágrafo. Uma base, o tabuleiro, que pode ser de metal, madeira, marfim,
pedra, plástico, papelão ou outro material no qual peças são movimentadas, colocadas ou retiradas. Essa dica do significado também estava lá no nosso texto. Vamos ficar agora de olho no texto novamente? Para isso, e para a atividade 3, eu vou pedir para que vocês registrem lá no caderno um gabarito. O gabarito, ele é um documento em que se registram as respostas de provas e avaliações que tem múltipla escolha, ou seja, perguntas e alternativas. Nele a gente vai registrar a resposta correta. Então eu vou dar tempo para que vocês possam fazer o registro deste gabarito lá no caderno. Registraram o gabarito no caderno? É bem importante que quando vocês forem registrar a resposta correta, vocês pintem o quadradinho inteiro. Eu vou mostrar para vocês durante a correção das atividades. Vamos para a número 1? Então, leiam lá comigo. Há traços de que mais tarde os jogos tenham aparecido em vários lugares do mundo antigo. A palavra em destaque pode ser substituída por vestígios, linhas, riscos ou trechos. A palavra traços, que está grifada ali no nosso trecho, pode ser substituída por qual dessas palavras? Sem alterar o sentido da frase. Um minuto para que vocês possam pintar o gabarito com a resposta correta e anotar no caderno de vocês a palavra traços e do ladinho a palavra que pode substituir essa palavra sem mudar o sentido da frase. Thank you.
fizeram os registros? Vamos conferir, olhando no dicionário, qual o significado? Traço, vestígio, rastro. Não encontraram traços desse episódio nos historiadores. Olhem só, a palavra traço no dicionário e todas as outras palavras que são procuradas no dicionário estão sempre no singular. Por isso que eu procurei traço e não traços, como está no nosso trecho. Vamos conferir então? A palavra que pode substituir sem mudar o sentido é a palavra vestígio, como estava lá no dicionário. Então, eu vou pedir para que vocês registrem lá no caderno a palavra traços e a palavra vestígio, certo? Depois eu vou dar um tempo para que vocês possam conferir o gabarito. Nesta atividade, a resposta foi a letra A, como vimos na conferência. E depois eu vou dar outro tempo para que vocês também possam verificar o registro das palavras lá no caderno. Certo? Traços e vestígios na questão número 1. Vamos para a próxima questão, número 2. No qual peças são movimentadas, colocadas ou retiradas do tabuleiro, obedecendo às regras pré-estabelecidas. A palavra em destaque pode ser substituída por pressupostas, pré-determinadas, preconceituosas ou pré-aquecidas. Tempo para que vocês possam registrar no gabarito a resposta certa e anotar a palavra destacada e ao lado sua resposta lá no caderno. Registraram? Vamos conferir? Vamos ver o significado da palavra pré-estabelecidas no dicionário? A palavra que nós vamos procurar no dicionário é pré-estabelecido, porque as palavras do dicionário, além de não estarem no plural, como eu expliquei anteriormente, estão sempre no masculino. Então, vamos ler os significados que eu destaquei? Estabelecido, de modo prévio, por antecipação. Pré-determinado, determinado antes de outra coisa, anterior, contrato pré-estabelecido pela empresa contratante. Lembram que na aula anterior eu comentei com vocês da importância de, quando a gente jogar um jogo com alguém, combinar as regras antes do jogo começar? Então, é isso que o dicionário nos traz, que pré-estabelecidas são coisas que combinamos antes. E então, podemos trocar a palavra pré-estabelecidas pela palavra pré-determinadas sem trocar o sentido da frase lá no texto, certo? Vamos conferir como ficou o gabarito? Letra B. E lá no caderno? Pré-estabelecidas. E do ladinho, pré-determinadas. Vamos para a questão número 3. Podendo ser classificados como jogos intelectuais, a palavra em destaque pode ser substituída por extrovertidos, tolos, divertidos ou mentais. Como
podemos chamar os jogos, além de intelectuais? Tempo para vocês realizarem os registros lá no caderno, no gabarito e das duas palavras. Registraram? Vamos conferir lá no dicionário? Também vamos procurar a palavra intelectual, no singular, certo? Que se pode referir ao intelecto ou a este está relacionado, mental. Então, qual palavra que pode substituir a palavra intelectuais lá no texto, sem mudar o sentido? É a palavra mentais. Lá no gabarito, a resposta letra D. E lá no caderno, intelectuais e mentais. Vamos colocar aqui no quadro, então? Intelectuais pode ser substituído lá no texto por mentais. Vamos para a próxima atividade? Número 4. Alguns exemplos típicos de jogos de tabuleiro. A palavra em destaque pode ser substituída por errados, estranhos, próprios ou legais. A palavra típicos pode ser trocada por qual dessas palavras? Tempo para vocês registrarem. Se for necessário, leiam novamente a questão e eu já volto para conferir. Fizeram os registros? Vamos conferir lá no dicionário? Novamente, a palavra típico no dicionário está no singular. Que distingue uma pessoa, um objeto, característico, fisionomia típica. Então, típico está relacionado àquilo que é próprio de alguém, ou de algum objeto, ou de alguma coisa, é uma característica. Com isso, típicos pode ser substituído por próprios, lá no nosso texto, sem alterar o sentido da frase. Lá no gabarito, a letra D. Opa, desculpa, letra C, lá no gabarito. E no caderno, nós vamos registrar, né? Típicos e do lado, próprios. Certo? Agora eu vou dar um tempinho para vocês conferirem o gabarito e depois mais um tempinho para vocês conferirem as palavras.
Realizaram a correção? Vamos para a próxima atividade? Agora nós vamos ficar de olho no parágrafo. Vamos ver o primeiro parágrafo lá do nosso texto? Sua origem parece estar ligada às primeiras cidades de que se tem notícia. Há alguns milhares de anos, nas regiões do Antigo Egito e da Mesopotâmia. Hoje, Iraque. Você sabe onde fica o Iraque? Vamos ver no mapa? Olha lá no mapa mundi. Ali está o Brasil. Do outro lado do Atlântico, atravessando boa parte da África, está o Iraque. Então, fica mais esse conhecimento para vocês. Onde está o Iraque lá no nosso mapa, certo? Agora vamos analisar o penúltimo parágrafo do nosso texto. Eu vou ler ele novamente com vocês. Jogos de tabuleiro são todos aqueles que, disputados por uma ou mais pessoas em uma base ou tabuleiro, que pode ser de metal, madeira, marfim, pedra, plástico, papelão ou outro material, no qual peças são movimentadas, colocadas ou retiradas do tabuleiro, obedecendo às regras pré-estabelecidas, podendo ser classificados como jogos intelectuais. Eu vou pedir para que vocês anotem lá no caderno a atividade número 4 e registrem apenas com a letra da resposta correta, o assunto principal do parágrafo. E qual é ele? Como são feitos os tabuleiros ou características dos jogos de tabuleiro? Um tempinho para que vocês registrem lá no caderno. Qual é o assunto principal deste parágrafo que nós lemos? Vamos ver então qual é o assunto principal do nosso parágrafo? Características dos jogos de tabuleiro. Ele vai falar dos materiais? Vai falar,
Mas esse não é o assunto principal. Vamos analisar este parágrafo aqui comigo? Este parágrafo, como a gente viu, ele traz dois assuntos que eu falei para vocês, né? Que ele vai falar sobre quais materiais são feitos os jogos de tabuleiro e ele, mas o assunto principal são as características desses jogos. Vamos identificar aqui onde ele fala cada coisa? Vamos começar identificando quando ele fala sobre os materiais que são feitos os jogos de tabuleiro. Então, ele começa aqui, ó. O tabuleiro, que pode ser de metal, madeira, marfim, pedra, plástico, papelão e ou outro material. Então, essa parte, ele vai falar sobre o tabuleiro. E nas demais partes do nosso parágrafo, ele vai falar sobre as características dos jogos. Vamos identificar aqui? Olha, ele já começa afirmando. Os jogos de tabuleiro são todos aqueles que disputados por uma ou mais pessoas em uma base. Aí ele vai descrever como pode ser essa base, que é o tabuleiro, que nós já identificamos. São movimentadas, colocadas ou retiradas do tabuleiro as peças, obedecendo às regras pré-estabelecidas, que já conversamos bastante sobre elas. E eles podem ser classificados como jogos intelectuais, que nós também já vimos na nossa atividade. Por mais que ele tenha um assunto principal, ele também traz outros assuntos dentro do parágrafo. E vimos que neste parágrafo, o assunto a mais que está dentro dele é sobre os exemplos em que os tabuleiros podem ser fabricados. Certo? Vamos ver então agora no slide para identificar os dois assuntos. Então ele vai falar sobre os jogos de tabuleiro. Como nós já vimos, que eles são disputados por uma ou mais pessoas sobre uma base. Depois ele vai contar para nós de quais materiais podem ser feitos essa base. E depois ele volta a falar ali em vermelho sobre as peças, as regras e a classificação desses jogos. Certo? Agora eu vou pedir para vocês pegarem aquela folhinha que eu pedi na aula anterior e que não deu tempo de nós usarmos. Eu vou pedir para que vocês possam dobrá-la em três partes. Então, antes do final, a gente marca ela. E depois, mais uma vez. Marcaram? Eu vou abrir aqui para mostrar para vocês como ficou, certo? Parece uma sanfoninha. Ao final da aula e das próximas aulas, nós vamos descobrir um jogo de tabuleiro. Então, vamos ler aqui comigo para ver quem é? Quem é? Seu nome tem 6 letras. Pode ser confundido com uma estampa de roupa. Possui um reinado em seu tabuleiro. Quem é? Que jogo é esse? Que o nome tem 6 letras, que o nome pode ser confundido com uma estampa de roupa. Olha a estampa de roupa aí. E que em seu tabuleiro tem rei, rainha, torre, cavalo, bispo e peão. Acho que muitos de vocês já sabem que jogo é esse. É o xadrez. Muito bem. Então, agora, nós vamos construir com aquela folha um livreto. Nele, você vai colocar o nome do jogo e algumas informações sobre ele. Assim, ao final da nossa sequência de aulas, vocês terão um material para consulta de jogos de tabuleiro, certo? Então, anotem aí na folhinha de vocês, nesta parte da frente, que o xadrez, ele possui 2 jogadores, o material são 32 peças e um tabuleiro.
e o objetivo do jogo é impor o xeque-mate ao adversário. Lembrando que essas 32 peças, elas são divididas em duas cores, 16 cores brancas e 16 cores pretas. Então eu vou deixar um tempo para que vocês possam fazer essa anotação na primeira parte da folhinha de vocês. Anotaram? Eu trouxe o meu para vocês verem. Então eu coloquei o nome, coloquei uma imagem. Se vocês tiverem materiais de pesquisa, como revista e jornal na casa de vocês, vocês podem procurar uma imagem também. E as informações. Se você não tem lugares para pesquisar a imagem, pode fazer um desenho. O seu livreto vai ficar muito legal. Foi um prazer estar com vocês e até a próxima.